alguma coisa. Era berinjela mesmo, né? Você vai comer? Experimentar, né? Certeza. Sim. Ai, é macia. Você vai levar essa? Sim. Pega um saquinho pra pôr. Vem? Gela frita pra ele. Encanadinho. É, então. Cadê? Segura isso aqui. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Vocês viram aí, a gente tava no mercado, fizemos aí a compra, né, pra semana, pro mês, algumas coisas. E eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou, tá bom? A gente foi em dois supermercados, os mesmos que a gente foi no mês passado, que é o Santa Fé e o Supermercados Boa. Daí eu vou mostrar, vou organizar aqui a compra, tá tudo na sacola ainda. E já mostro pra vocês o que a gente comprou. Bom, vou começar com as coisas de geladeira pra já poder guardar. Então aqui eu comprei mussarela e presunto. Linguiça. Aqui tem carne moída. É, eu peguei esse empanado de peixe aqui. Isso daqui é frango à milanesa. Linguiça de pernil também. Eu peguei essa pecinha de pernil aqui que eu achei bem bonitinha e ela tá em conta. Peguei um iogurte. Aqui tem um pudim que o Cauê pegou. E um desse daqui, ó, pro Pietro, que ele gosta. Peguei um chantilly, que eu vou fazer um bolo. Amanhã é aniversário do Cauê. É, filé de peito. Frango a passarinho. Margarina. E cream cheese. Então essas foram as coisas de geladeira, mistura, né? E eu já vou guardar. Daí aqui tem berinjela, milho, maçã, beterraba, batata, cebola, mamão, maracujá, melão e limão. Então essas foram mais uma parte da compra. E tem mais essa parte aqui, que foi farinha de trigo. É, ignorem o barulho aí do fundo, que os meninos estão jogando videogame, correndo pela casa, tá? Mas é a hora que eu consigo gravar. Então tem farinha de trigo, milho pra pipoca, bisnaguinha. Eu peguei duas porque o Pietro amanhã tem que levar algum prato de salgado pra escola, daí eu vou fazer bisnaguinha com presunto e queijo. Doce de leite. Gelatina, aqui tem suco em pó, farofa, achocolatado, a gente comprou 4 porque os meninos tomam bastante, bis, aqui tem bolacha, né, traquinas, tem essa daqui, ó, para eles levarem para a escola, e bolacha maisena, aqui tem esse Danette aqui, alho,
Leite, a gente comprou 12 caixinhas. Coloquei uma aqui só pra demonstrar, né? Creme de leite, leite condensado, ketchup, maionese. Aqui tem óleo de azeite, né? É, suco de uva. É, suco maguari. Macarrão instantâneo. E... acho que é só. Tem também esse molho pra pipoca. E eu peguei também uma balinha tic-tac. E aqui, não coube lá, mas tem um bolo, que o Cauê vai levar amanhã pra escola também. E pãozinho francês pro café da manhã. E pra finalizar, os produtos de limpeza e higiene, né? Eu comprei aqui esse condicionador. Tava... eu achei super barato. Tava R$6,79. Comprei esse shampoo também. Peguei esse cheirinho de colocar no carro. Uma gilete. Sabonete. Pasta de dente. Detergente. Eu peguei esse daqui pra ver se é bom. Nunca usei. Esse multiuso aqui. Sabão em pó e amaciante. Esses daqui foram o resto das compras. Bom, e aqui tá a notinha dos dois mercados. O primeiro mercado que a gente foi, que foi Santa Fé, a gente gastou R$365,08. Ah, eu comprei dois pratos também desses de alumínio pra pôr os doces que eles vão levar amanhã. Eu esqueci de mostrar. É que eu vi aqui agora, ó, marcando a bandeja. Bom, então no Santa Fé a gente gastou R$365,08. E no supermercado Boa foi R$295,33. Então essas foram as nossas compras do mês, né? Da semana. Algumas coisas vai dar pra semana, outras pro mês. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece daquele joinha pra gente saber que gostou. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.